Boa tarde a todas as pessoas presentes. A gente vai abrir agora com os 20 minutos regulamentares cariocas de atraso, a 104ª plenária de extensão. Essa plenária é aberta a toda a comunidade. Foram convidados especialmente os coordenadores de extensão de graduação, e os secretários de ensino de todas as unidades da UFRJ para participarem, e aberta também a todas as pessoas que tiverem interesse por essas novas funcionalidades que a gente vai estar apresentando para aumentar a autonomia das unidades em relação à gestão da extensão. E para fazer essa apresentação, a gente, além de compor a nossa mesa tradicional da plenária, a gente tem que trazer para compor a nossa mesa as pessoas que foram nossos parceiros desde o início nesse processo e os principais carregadores do piano, que é a equipe SIGA, né? Composta pelo Historino, que está aqui com a gente. O Thiago também, que vai ficar aqui com a gente. Compor a mesa, vem para cá, Thiago. E toda aquela turma ali, que eu não sei o nome de todos, mas o Thiago vai saber e vai apresentar, o Historino também, que segurou aí essa onda, e a maior parte deles é estudante da UFRJ, outros são servidores, mas que já estão dando uma força para ajudar o desenvolvimento da instituição. Então, eu queria convidar vocês a compor aqui a mesa, né, da 104ª plenária de extensão. Bom, a gente vai dividir a plenária em duas partes. Primeiro, eu vou fazer uma apresentação geral das questões da introdução da extensão no sistema SIGA, com algumas questões que a gente considerou principais, né? A gente articulou essa apresentação, eu e Rogéria, que é a nossa superintendente de formação acadêmica, e a Carla ficou responsável por garantir que tudo isso vire um documento, né? A nossa superintendente de integração e articulação da extensão, para que quem não está presente aqui possa, né, conhecer esse debate e as questões que a gente vier a levantar aqui, né? A primeira parte, então, é essa apresentação geral que eu vou fazer, e depois, em seguida, a equipe SIGA vai apresentar todos os detalhes das funcionalidades a partir de todas as visões e perfis possíveis dentro do SIGA, que já foram desenvolvidos, e aqueles que estão no finalzinho de desenvolvimento, porque, como eu falei para vocês, eles usam essa metodologia ágil da gente poder ir desenvolvendo o sistema de acordo com as necessidades e adaptando de acordo com o usuário, que para a gente foi um presente, assim, do ponto de vista do desenvolvimento de um sistema acadêmico que pudesse nos atender de fato, né, nesse nosso contexto. Todos vocês devem ter recebido um memorando, né, que foi endereçado às direções de unidade e às coordenações de extensão, falando dos instrumentos e do documento referente à criação do RCS de extensão único, que é um dos elementos importantes para essas novas funcionalidades do SIGA, para a simplificação dos nossos processos. Ele foi enviado no dia 10 de maio de 2019 para todas as unidades, e o objetivo dele é que a gente consiga das congregações essa aprovação para que uma das duas opções que são dadas no documento sejam tomadas como a forma de implementação dessa inclusão do RCS único, para facilitar a todos os estudantes a
poderem acessar as ações de extensão e já começarem a acreditar a extensão sem terem que se preocupar, né, com como é que está sendo resolvida a questão do sistema, que é assunto nosso, né, do ponto de vista da gestão. Não sei se Rogéria gostaria de falar alguma coisa sobre esse documento antes de eu começar a apresentação, mas certamente gostaria de apresentar a equipe que também foi nossa parceira o tempo todo, vou falar dela aqui adiante, que é a equipe da divisão de ensino da PR1, parceirona para desenvolver todas as saídas, né, para os percalços que a gente encontrou no caminho. É isso que é importante, foi uma ação conversada e já desenvolvida, né, com o RCS Único, junto à divisão de ensino. Temos aqui a equipe com a Adriana e todas as pessoas que fazem essa reforma, né, a verificação de todos os itens das reformas curriculares, né, dos cursos da UFRJ, o que é um trabalho de grande acuidade, de grande responsabilidade, mas entendemos que em determinado momento, quando esse trâmite acadêmico-administrativo está sendo verificado, a solução de que os estudantes já pudessem escolher as ações de extensão no sistema SIGA, já exercer e contabilizar no BOA. Então, entendemos que seria uma boa solução e uma boa agilidade no sentido de uma criação do RCS Único, aqueles cursos que já têm a sua definição pelos BNDEs definidas a carga horária que responde e corresponde à extensão em seus cursos. Só 24 cursos ainda, dos 208 cursos da universidade, ainda não têm este processo já identificado na sua carga horária, sua reforma já pensada ou início de pensar. Todos os outros, mais de 180, sim, já estão e já têm as suas definições. Nesse sentido, nós pedimos, entendemos de ofertar, né, uma possibilidade de um acesso maior e mais rápido pelo SIGA, enquanto todo o processo acadêmico administrativo será feito com toda a cuidade que deve ser feito pela divisão de ensino, mas que também dê chance para que o estudante já faça, ao ingressar na universidade, o RCS dele integral da sua carga horária é aberto ao momento que ele ingressa e fica aberto por todos os 4, 5, 6 anos de sua formação. Assim, dependendo apenas de que as secretarias acadêmicas abrissem turmas todos os períodos. Enquanto isso, todo o processo é feito. Então, foi nesse sentido que nós entendemos, uma parceria com o SIGA nos possibilitou essas condições, a conversa foi feita com PR1, PR5 e equipe SIGA, e a gente tem essa possibilidade. E agora, Maria vai apresentar esse processo todo que a extensão acumulou desses 4 anos e o que pode ser mais agilizado hoje, por isso, uma plenária com esse sentido. Esse ano tem 50 anos que o Paulo Freire, e é bom falar Paulo Freire bem grande na universidade, né, nesses dias, lançou o livro Extensão ou Comunicação, né, e esse livro, ele tem uma frase que me traz uma inspiração muito grande, então queria compartilhar com vocês para a gente começar a nossa conversa por aí, que é a frase: educar e educar-se na prática da liberdade não é entender algo desde a sede do saber, estender algo desde a sede do saber até a sede da ignorância, para salvar com este saber os que habitam nesta ignorância. Ao contrário, educar e educar-se na prática da liberdade é tarefa daqueles que sabem que pouco sabem. Por isso sabem que sabem algo e podem, assim, chegar a saber mais, em diálogo com aqueles que quase sempre pensam que nada sabem, para que estes, transformando seu pensar que nada sabem em saber que pouco sabem, possam igualmente saber mais. E a palavra mais importante dessa frase, mais importante de todas, é a que aparece apenas uma vez: igualmente, porque o conhecimento, por meio da extensão, só se estabelece
com igualdade, para ser garantido, né, na prática da liberdade. Então, o escopo do trabalho da gente, né, que é feito sempre em parceria com a graduação, no sentido de inserir a extensão nos currículos, é de modificação dos 208 currículos ativos. São 168 cursos, mas cada curso tem vários, alguns cursos têm mais de um habilitações, então são 208 currículos distribuídos dessa forma. E o tempo todo a gente precisa trabalhar em conjunto, porque se a gente não trabalhar em conjunto, não sai e demora muito mesmo. Demora muito mesmo significa que o primeiro PNE que definiu que 10% da extensão deveria fazer parte dos currículos de graduação era de 2001. Que ano é esse? Atingimos a maioridade da ideia. E a gente está aqui hoje chegando finalmente às condições práticas e objetivas de implementar efetivamente a gestão desse processo, né? A gente fez isso como? Com muita conversa. Essa conversa não começou hoje, e isso é muito importante, né? Essa conversa, ela vem lá de trás. Uma figura muito importante nesse processo foi a professora Laura Tavares, que em 2006 implementou um processo importante de discussão, né, da institucionalização da extensão na UFRJ. Depois, o professor Pablo Benetti fez um percurso bastante duro de discussão sobre as questões da inclusão da extensão nos currículos, para finalmente a gente conseguir, né, depois do trabalho de tanta gente e depois de mais de 150 reuniões que realizamos ao longo dessa gestão nas unidades, chegar, né, em 2018 com 186 dos currículos, já com alguma extensão incluída, portanto, com os estudantes sendo capazes de fazer extensão, ainda que em alguns casos precisem ser feitos alguns ajustes, e apenas 22 dos 208 currículos tendo, né, essa ausência da extensão. Então, muito pouco falta para a gente chegar ao processo final, e a gente está convencido de que esses últimos ajustes que foram feitos a partir de uma série de sugestões dos coordenadores de extensão das unidades da UFRJ na plenária de extensão e das conversas que foram sendo desenvolvidas com o pessoal do SIGA vão nos ajudar a garantir que todos aqueles 22 ali passem para cima e depois que todos os 208 estejam com os 10% resolvidos. A formulação final, né, que eu vou agradecer de público aqui nesse auditório cheio ao Roberto da Letras, que é o coordenador de extensão da Letras, que foi quem deu a sugestão, né, da... Ele é tímido, ele, quando eu falo o nome dele, ele se esconde imediatamente. Que foi a criação desse RCS único, porque a gente tinha uma prática de sugerir que se criassem RCSs específicos para curso, para projeto, depois juntou em RCSs gerais de extensão, mas tinha que criar vários. E aí, a experiência efetiva da gente foi que quem foi implementando a extensão foi vendo que o estudante, às vezes, perdia horas que, efetivamente, ele executava em extensão por causa dessa partição. Então, a criação do RCS único foi essa formulação final, né, que estabeleceu... E o bicho sonha, que delícia. Vou fazer um negócio aqui, que é o que dá para fazer agora, para mostrar para vocês, para ver se ele não some. A definição da utilização do requisito suplementar único, né, introduzido no currículo, em cada curso de graduação. Então, cada curso tem o seu requisito curricular suplementar único. A comunicação, por exemplo, já fez isso, então ela já tem o dela. Quando ela receber esse papel, ela vai olhar para esse papel e vai fazer assim: "Ei, já fiz! Não preciso responder isso." Quem já fez, não precisa responder, tá? Ou então responde dizendo: "Já fiz." É, melhor.
introduzindo no currículo de cada curso de graduação, né, com o número total de horas que o estudante deve fazer de extensão, os 10% mínimos. Há cursos que propuseram um pouco mais. Por exemplo, a engenharia de Macaé tem mais de 10% de horas curriculares de extensão, que foi uma opção que eles fizeram no PPC original, né? E isso é possível. Quando a gente tem um mínimo, não significa que tenha um máximo, certo? Só não pode ter menos. Com abertura e inscrição automática no primeiro período. Então, quando o estudante entra no primeiro período, ele é inscrito pela secretaria acadêmica, não é ele que se inscreve no SIGA. E a secretaria acadêmica já vai inscrever ele nesse RCS. Então, ele está automaticamente inscrito no primeiro período e esse RCS tem a duração do tempo total do curso. Tá? Ah, mas o meu curso fez disciplinas mistas. Não quer aparecer porque eu não gosto das disciplinas mistas, provavelmente, né? Mas se o seu curso fez disciplinas mistas, está sumindo. Se o seu curso fez disciplinas mistas, o que, que vai acontecer com o seu RCS único? Ele vai ter todas as horas de extensão, menos aquelas que você colocou nas disciplinas mistas. Tudo bem? Todos os cursos, depois dessa proposta trazida e organizada, trazida pelo Roberto e organizada na plenária, e o Storino dizendo que era possível, foi aprovada na plenária de extensão e recebeu a adesão imediata dos cursos. A outra vantagem, né, dessa nossa essa constante do SIGA foi poder fazer o registro direto no SIGA. Né? A gente nunca mais usará o SIGPROG. Cadê os confetes? Vou jogar pra cima. O SIGPROG parou de ser desenvolvido pela Universidade Federal do Mato Grosso, então não tem mais SIGPROG mesmo. Todos os problemas que a gente estava tendo, eles vão continuar a existir. Então, a gente não faz sentido a gente ficar pendurado num sistema que não é desenvolvido desde 2009. E a proposta que eles tinham de substituição para a gente era fazer um sistema novo que não ia usar os dados que a gente já colocou lá. Então, um sistema novo que não ia usar os dados que a gente já colocou lá. A gente já estava montando o SIGA, que já tinha um monte de dados que a gente já estava colocando lá, né? E eles iam cobrar da gente. E aqui a gente tem um monte de gente que a gente já paga e que é muito bom, né? E que faz um sistema com a nossa cara que é bem mais legal do que o deles. Então, a gente optou por ficar com o trabalho que a gente já estava desenvolvendo. A proposta que vem no SIGA é uma proposta simplificada, apenas com os dados necessários à proposição, né? Não tem aquelas 16 janelas que tinha no SIGPROG. E tem o foco na questão acadêmica e na dimensão administrativa, né? Porque é apenas uma proposta. Então, ela tem que ser avaliada só nessas duas dimensões primeiro, para depois ela vir com os dados do seu funcionamento, sendo introduzidos em seguida. Do ponto de vista acadêmico, as 5 diretrizes da extensão. Do ponto de vista administrativo, o reconhecimento das horas de trabalho na unidade, o dimensionamento espacial no centro e o parecer final do Conselho Superior de Extensão, que foi aprovado na quinta-feira. Temos Conselho Superior! Como é que faz o registro no SIGA? O SIGA tem ali na abinha Serviços uma opção que é extensão. Daqui a pouco, na próxima slide, vai aparecer. E aí você clica proposta de extensão. Aí aparece essa janelinha. Essa aí é a minha. Eu estou com uma proposta, estou construindo uma proposta. Né? Mas se eu quiser fazer uma nova, é só clicar naquele maiszinho ali. Mas aí eu crio uma nova proposta de ação de extensão. E aí eu vou preencher, eu vou passar agora 4 telas com o preenchimento. Ou seja, não são mais 16 telas, são 4. Certo? As informações do coordenador da ação já vêm preenchidas, como vocês podem ver.
A única coisa que você tem que colocar mais é o contato telefônico. O contato telefônico só aparece para os administradores da PR5, tá? Não aparece para todo mundo o contato telefônico. É só para a gente poder conversar entre coordenadores de extensão e poder articular as ações. As informações da ação de extensão: título da ação, resumo da ação, descreva brevemente a sua ação, né? É, em termos de objetivo, então é objetivos da ação, o local de realização da ação. Para que é isso? Jean, cadê você, Jean? Para o Jean fazer o mapa da extensão, é ele que faz ali, ó. Aquele cara legal. E se você colocar naquela ordem que está escrito ali, ele consegue fazer o georreferenciamento. Ah, não tenho a menor ideia, faço num lugar cada vez de um jeito, não tem problema. Você escreve, faço num lugar cada vez de um jeito, não tem problema. Só não vai ficar no mapa, tá? É só isso, assim. Se você escreve o endereço do jeito que está ali, ele consegue botar no mapa. Se não, você escreve do jeito que é a sua ação de verdade. Depois, as questões relativas às dimensões acadêmicas das 5 diretrizes, interdisciplinaridade e interprofissionalidade, impacto de transformação social pretendido, o processo de interação dialógica, indissociabilidade entre ensino, pesquisa e extensão e o impacto na formação do estudante. Né? Qual é o programa articulado em que sua ação se encaixa? E aí, essa é a última tela. Selecionar o programa articulado em que sua ação se encaixa, a modalidade da ação, programa, projeto, evento, o público geral da sua ação, que ali dentro, no público para o qual a sua proposta está voltada, você pode escolher mais de um item, né? É só, ele fica ali, vocês podem fazer isso apertando a tecla Ctrl. E, por último, você descrever mais qualitativamente o seu público preferencial, né? Embaixo, na equipe de realização, você adiciona as pessoas ali. Se forem membros da UFRJ, você digita o CPF e aparece todos os dados da pessoa imediatamente. Nome completo, CIAP, parará, parará. Se a pessoa for um membro externo, você digita o CPF, né? E aí ele verifica se é um CPF válido e aí você preenche os outros dados. E salvou. Acabou. Né? A partir daí, né, o registro, nesse momento, ele faz um caminho fora do sistema, que é passa na congregação da unidade, passa no conselho de centro e passa na plenária de extensão, que agora virou conselho de extensão, né? Depois do registro, como é que a gente faz, que é isso que nos interessa especialmente hoje, a gestão das ações de extensão? Cada um tem seu papel no processo. O detalhamento disso e todos os detalhes do perfil, o Storino e o Thiago vão passar para vocês. Mas eu vou passar aqui com vocês rapidamente vamos dizer assim, as principais questões, 5 perfis, né? A Secretaria Acadêmica do curso, quem é alguém aqui é servidor da Secretaria Acadêmica? Ótimo, precisamos de vocês. E, inclusive, porque a gente tem uma perspectiva aqui que depois a gente vai precisar da opinião de vocês para ver se está ok, tá? Porque a gente precisa desenvolver o sistema. O coordenador de extensão da unidade acadêmica, esses são os membros da plenária, o coordenador da ação de extensão, o estudante e a pró-reitoria de extensão. O que a secretaria acadêmica faz? A secretaria acadêmica faz 3 coisas só, que é muita coisa. Essas 3 coisas são muita coisa. No primeiro período, vai abrir a turma e vai fazer a inscrição do estudante do RCS, no RCS único, com período de vigência até o total de semestres previstos para a conclusão do curso. Tá?
Então, ela tem que fazer várias coisas. Primeiro, abrir o RCS desse tamanhão. Depois que abriu o RCS, todo o primeiro período inscreveu os estudantes todos e abriu as turmas para o estudante poder se inscrever progressivamente nas ações de extensão. Informar os coordenadores de extensão que deverão estimular os estudantes a fazerem inscrição nas ações de extensão, informando-os que podem ser feitas a qualquer tempo. A gente tem que dizer, porque assim, vai mudando o coordenador de extensão, às vezes um...